the field. You are the only one, the only one. You live in my heart, baby. Te amo muito. Meu namorado tá chegando, não, stop. Seu namorado de quem? Meu namorado de quem? Tá de finga? Sim, de finga! E a tua boca pro sol? Tá de finga? Nós conhecemos de finga! De tintim! Tá mentindo!